Olá, está começando mais um programa Saúde e Qualidade de Vida para você aqui pela TV Santa Maria. E você pode nos acompanhar também pelo Facebook, facebook.com/TV Santa Maria, também no nosso YouTube SM Produtora e também no site santamaria.tv.br e entrar em contato conosco pelo telefone 55 3212 7200. E hoje estamos com uma convidada muito especial aqui no nosso programa Saúde e Qualidade de Vida, porque afinal de contas estamos no mês de novembro. E o mês de novembro é o Novembro Azul, né? O mês mundial do combate ao câncer de próstata. E aqui no Brasil, o câncer de próstata é o segundo mais comum entre os homens, atrás apenas do câncer de pele não melanoma. E é com muito prazer que a gente recebe no nosso programa Saúde e Qualidade de Vida de hoje a Renata Teixeira, ela que é assessora de comunicação da Aapecan aqui de Santa Maria, Aapecan, que é a Associação de Apoio a Pessoas com Câncer. Porque a Aapecan, claro, está cheia de atividades nesse mês de novembro, e sem contar o grande trabalho que fazem aqui em Santa Maria e em outras 14 cidades aqui no Rio Grande do Sul. Renata, um prazer te receber aqui no nosso programa. Muito obrigada, eu que agradeço, né, a parceria de vocês, né, já visitamos a TV Santa Maria outras vezes, é sempre um prazer estar aqui. Pois é, né, Renata, para a gente bater um papo, falar desse mês de novembro e principalmente sobre as atividades da Aapecan. Então acho que antes da gente falar, a gente sabe que tem um torneio vindo por aí também e outras atividades, mas até para o pessoal em casa poder conhecer vocês um pouquinho melhor, né? Como é que é feito todas essas atividades, o trabalho que a Aapecan acaba fazendo aqui em Santa Maria, Renata? Então, nós somos uma instituição sem fins lucrativos, né, que atua em Santa Maria há 14 anos. Agora, em março de 2020, nós fazemos 15 anos, né, então já é um bom tempo de atuação. Então, o que a gente faz? A gente realiza todo esse suporte para o paciente oncológico. Então, vai desde uma hospedagem na casa de apoio, alimentação diária, o café da manhã, o almoço, lanche, janta, né? Porque muitas dessas pessoas, elas precisam vir de outras cidades para estar realizando o tratamento em Santa Maria. Então, na nossa casa, a gente tem o atendimento com psicóloga, assistente social, nutricionista, advogado, que a gente sabe que entra toda essa parte burocrática, né? Que às vezes é um pouco mais difícil. Então, a gente entra com todo esse suporte. Então, tudo isso vai ser analisado pelas assistentes sociais nesse primeiro contato com o usuário, para entender como é que é a realidade daquela pessoa, como é que é a família, né? O que ela realmente precisa. Então, entram os outros benefícios, né? Às vezes a pessoa precisa de uma doação de roupa, de uma cesta básica ou de um móvel que aconteceu algo na casa, ela acaba não tendo aquele móvel eletrodoméstico. Então, a gente analisa tudo isso para ver como é que a gente pode estar auxiliando aquela pessoa da melhor forma, né? Então, na verdade, né, Renata, é um atendimento completo que vocês dão para os pacientes de vocês, pacientes de todas as idades. De todas as idades, é bem amplo, assim, a gente atende desde crianças, adolescentes, jovens, adultos e idosos, assim. Infelizmente, o câncer, né, tem se tornado cada vez mais comum também em adultos, porque antigamente a gente pensava que era somente pessoas mais velhas, né, que teriam, e hoje em dia não é mais, infelizmente, né. Mas acontece de a gente receber vários públicos, então homens, mulheres, não tem esse padrão, né? E são 14 cidades que a Aapecan atende, né, Renata? Sim, agora nós estamos com 14 unidades, o que é praticamente muito bom para nós, porque a gente consegue abranger todo o estado. Então, às vezes a pessoa é lá, por exemplo, de Passo Fundo, mas ela precisa vir a Santa Maria para fazer o tratamento, ela pode ficar na Aapecan de Santa Maria, né? Da mesma forma que a gente tem os senhores que são cadastrados aqui com nós em Santa Maria, mas às vezes eles precisam ir até Porto Alegre para fazer um exame, por exemplo, mas daí eles têm a hospedagem lá na Aapecan de Porto Alegre, né? Então é tudo ligado. E aqui na Aapecan de Santa Maria, a Renata acaba recebendo, então, até mesmo pacientes de outras cidades. Atende toda a região central do estado. É, só a unidade aqui de Santa Maria, a gente atende 138 municípios. Nossa. Então são todos esses municípios aqui da volta. A gente acaba recebendo muitas pessoas de Restinga, Santiago, São Gabriel, ali a região de Alegrete também. Então São Francisco também a gente recebe bastante gente porque daí eles já são encaminhados diretamente para Santa Maria, né? Então, e a gente sabe que se uma pessoa em tratamento junto com o seu familiar precisasse vir a Santa Maria para fazer o tratamento, teria todo o gasto com hotel, alimentação, transporte para ir até o hospital, né? E tudo isso a Aapecan, com a ajuda da comunidade, a gente consegue oferecer para as pessoas, né? Vocês têm ideia, Renata, de quantas pessoas mais ou menos vocês estão atendendo agora pela Aapecan? Então, agora atualmente, assim, pelos últimos cadastros, já passaram por nós mais de 2.000 pessoas. Nossa. Né? Atualmente, de ativos, a gente está com 304. Mas esse número ele varia muito, né? Porque a gente tem muitas pessoas que finalizam, né? Então, às vezes, ele acaba variando. E muitas novas pessoas que entram, né? Que acabam conhecendo o trabalho depois e procurando a gente. E nesse mês de novembro, né, Renata? Um mês especial, né? O mês do Novembro Azul, mundialmente conhecido. Claro que a Aapecan também está fazendo atividades, né? Ações um pouquinho diferentes para esse mês, né? Sim, a gente já iniciou o novembro fazendo algumas atividades. Agora a gente está com uma exposição de fotos lá no Shopping Praça Nova, que a gente tirou com os nossos usuários, né? Fizemos uma sessão de fotos, levamos eles na barbearia, eles se produziram e a gente revelou essas fotos para expor na exposição. Então foi um momento bem especial para eles, né? Depois essas fotos elas vão ser transferidas lá para a nossa instituição, né? Vão ficar expostas lá também. E foi um momento bem importante porque a gente estava falando sobre a questão do autocuidado, né? Porque às vezes a mulher, ela é muito cuidadosa consigo mesma. E o homem, às vezes, acaba não sendo tanto, né? Porque daí entra toda a questão do machismo, né? Que a gente ouve muito isso, principalmente nas palestras informativas que a gente faz, que é aquele pensamento de que, ah, o homem não fica doente. Ainda existe isso, Renata? Vocês ouvem muito isso? A gente realiza essas palestras em empresas, escolas, instituições, né? Que são palestras gratuitas. Então a gente leva a informação e a gente infelizmente ainda ouve muito disso, né? De homens que têm muito medo do tal do exame de toque, porque se criou todo um mito, né? Por cima desse exame, que a gente sabe que tá muito se quebrando já, né? Sim. Por conta do Novembro Azul, mas que ainda existe, né? E esse trabalho que vocês fazem também, Renata, principalmente a gente falando um pouquinho, né? Do Novembro Azul, desse cuidado, dessa prevenção. Vocês... Com essas palestras, principalmente, vocês veem a necessidade de se falar ainda bastante sobre isso? É um cuidado que tem que ter, é um mito, como tu bem falaste, que ainda tem que ser quebrado na sociedade? Sim, com certeza. Até esse ano, a nossa campanha do último Rosa de Novembro, ela foi conjugada. Né? Vocês fizeram juntas. É. A gente uniu os dois porque a gente entendeu que existia... O outubro, né, que é um movimento muito grande, que muita gente adere, muitas empresas, principalmente as instituições de saúde, né, os hospitais e tudo. E daí chega o novembro, dá aquela baixada, né? Então o que a gente tentou fazer? Que um puxasse o outro mesmo, né? Que a gente pudesse dar importância para os dois, porque a saúde da mulher é muito importante, mas a do homem também, né? Então a gente vê muitos casos ainda de homens que chegam até a instituição muito abalados já, com o tratamento muito mais agressivo, porque acabaram deixando aquele câncer evoluir. Então a gente bate muito na questão do diagnóstico precoce, como ele é importante, né? A gente descobrir a doença antes dela se disseminar. E a questão de fazer os exames preventivos, né? Porque eles existem e eles estão aí para nos auxiliar, né? Então, às vezes a gente acaba se descuidando um pouquinho, né? De um exame que a gente podia ter feito num ano e daí vamos deixando, né? Então é isso que a gente tenta passar para as pessoas, né? Que tem como prevenir e evitar danos, assim, né? É nesse sentido, Renata, o maior trabalho de vocês, claro, é uma gama de atividades, de ações que vocês fazem, esse cuidado com os pacientes de vocês, mas é o quesito prevenção, é isso que tem que ser dado um pouquinho mais de atenção para evitar determinadas coisas no decorrer passando o tempo, enfim, é a prevenção, é lá no início que tem que ser as principais ações. Sim, com certeza. Até lá dentro da nossa instituição, a gente trabalha muito a questão da alimentação saudável, do combate ao sedentarismo, né? Agora nós estamos com algumas oficinas de voluntários que vão até a instituição para fazer uma aula de ginástica para os pacientes, sabe? Para movimentar o corpo. Porque às vezes são esses pequenos detalhes, que é o que a gente chama de prevenção primária, né? Que a gente tem as 3 prevenções, né? que são o que a gente pode estar fazendo para estar evitando futuros adoecimentos. E quando a gente fala disso, não é somente o câncer, mas é uma diabetes, é uma hipertensão. Então, são várias outras doenças que podem estar também conectadas, né, à evolução de um futuro câncer, né? E essas atividades também vocês realizam lá dentro da Aapecan? Isso. Agora, atualmente, a gente está com uma oficina de ginástica que a gente faz. Fazemos um grupo de apoio, fazemos oficina de pintura em tela, reiki, yoga, o que mais? Oficina de produção de bonecas, produção de perucas, e tudo isso são voluntários que nos procuram com um projeto, né, de que querem fazer uma atividade conosco. Até a questão da oficina de pinturas foi algo que começou agora em abril desse ano, e deu muito certo, assim, as meninas realmente assim se engajaram muito, e daí agora a gente até tá com uma exposição ali no Monet Plaza Shop das produções que elas realizaram durante o ano, sabe? E deu muito certo, assim, porque a pintura, ela vem como uma forma também de terapia, né? Que é uma maneira de se expressar por meio da arte. Então, a nossa professora, que é a Carla Vieira, né, também se engajou muito como voluntária, foi bem legal, assim. E essas exposições estão abertas ao público? Estão abertas ao público. A exposição da pintura e do Novembro Azul, ambas terminam agora na sexta-feira, que acho que é dia 15, então já vai ter passado o programa, né? Mas quem quiser também ver as fotos no nosso Facebook, lá tá tudo disponível. E são várias ações que vocês acabam realizando, né, Renata? Isso. E o importante é isso, é fazer com que essas pessoas se expressem de alguma forma, né? Eu acho que isso faz muito bem para elas, é um espaço que elas têm delas mesmas, né? É, a gente vê o quanto, por exemplo, um grupo de convivência, que é o momento que eles sentam e conversam uns com os outros sobre temas variados, é um momento muito importante para eles entenderem a doença, né, e começarem a compreender a doença. Então a gente tem esses grupos também que são ministrados pela psicóloga da Aapecan, então ela faz toda essa parte de que a pessoa, né, comece a aceitar, entender a questão da doença, e a gente percebe que depois o tratamento evolui muito melhor, né, quando a pessoa realmente está disposta, aceita, acredita que vai se curar, né. Então, que trabalho bacana que vocês fazem, Renata, e isso é muito legal, sem contar outras atividades que vocês vão realizar agora no mês de novembro. Mas isso a gente fala no próximo bloco, porque o nosso programa Saúde e Qualidade de Vida faz um intervalo, e daqui a pouquinho a gente volta com um bate-papo com a Renata, porque a Aapecan tá cheia de atividades aí nesse mês de novembro. Hoje a gente está vivenciando um movimento anti-vacina, né? Que muitos dos pais estão deixando de levar suas crianças vacinar. Esse movimento está muito acordado, né? Ou está muito relacionado principalmente à falta de desconhecimento dos pais, né? Ou desconhecimento dos pais sobre a importância e os benefícios que a gente tem sobre a vacinação. E também está muito atrelado às fake news, né, que são as notícias falsas que são divulgadas principalmente nas redes sociais, fazendo uma relação com a vacinação e o desenvolvimento do autismo, né. Então a gente tem já algumas pesquisas que foram realizadas e a gente sabe que não tem relação nenhuma com a vacinação e o desenvolvimento do autismo. Com essa falta, né, principalmente os pais deixando de levar as crianças vacinar, muitas das doenças que até um tempo atrás a gente tinha erradicada estão voltando, né, principalmente o sarampo, né, o sarampo principalmente foi uma doença que a gente já tinha erradicado, né, e hoje está voltando em influência em virtude dessa falta de vacinas. Na verdade, muitas das doses, né, das vacinas são recomendadas, né, que a gente realize, né, ao mesmo tempo concomitante, né, durante a vacinação. Então, o que a gente tem mais atrelado à questão de mitos quando a gente fala na vacinação é a questão do sofrimento, né? Sofrimento tanto para a família como para a criança durante a vacinação. Mas a gente precisa intensificar que esse sofrimento vai ser um sofrimento passageiro, né? E que muitos dos efeitos adversos que hoje a gente tem com a vacinação, que são uma dor local, febrícula, né, um rubor, né, calor, uma ardência local são passageiros e brandos, então vai ser somente no momento, né, 2, 3 dias após a vacinação, e depois não vai, eles não vão mais persistirem, né? E a gente precisa salientar a importância dos benefícios da vacinação. A gente precisa intensificar e falar sobre a importância e os benefícios. E os benefícios da vacinação, quando a gente fala, não é somente o benefício para a criança, mas o benefício para a família, para a comunidade de maneira geral. E é um fator de proteção, né? Fator de proteção pensando nessas doenças, né? E pensando que essas doenças que até então, né, nós erradicamos e estão voltando, né? Mas fator de proteção para que essas doenças não persistam mais na sociedade. Um dos projetos, né, eu enquanto professora da Faculdade Integrada de Santa Maria, eu sou professora da disciplina de saúde coletiva, então nas disciplinas teóricas práticas, então são desenvolvidas, né, os alunos têm a prática sobre vacinação, sobre imunizações, né, além do conteúdo teórico, né, falando sobre todas as vacinas, né, o calendário vacinal preconizado para criança, né, para o adulto, para a população idosa, para a população adolescente, né. Então, além das disciplinas, a gente tem alguns projetos de extensão. Eu destaco o projeto de extensão Programa Saúde na Escola, que é uma articulação entre o Ministério da Saúde e o Ministério da Educação, aonde os alunos fazem a checagem das cadernetas das crianças e adolescentes para ver se está em dia, né, essas cadernetas, se tem algum atraso, né, e dão os devidos encaminhamentos para o serviço de saúde, né, para estar atualizando essa caderneta. Ainda, né, os nossos alunos, eles participam de campanhas voluntárias, né, por exemplo, da H1N1, do sarampo, HPV. Então são algumas dessas ações que a gente desenvolve enquanto professora na instituição. Nessa questão do sarampo propriamente dito, né, ainda a gente volta a salientar a questão dos benefícios, conscientizar, né, e a população que busque a unidade básica de saúde mais próxima de da sua residência, para atualização das cadernetas, né, para conferir, né, enfim, se tem alguma vacina em atraso, mas é sempre salientar que a atenção primária é o local recomendado, preferível, né, que trabalha com ações de promoção e prevenção, e lá vai estar, né, disposta, né, enfim, as vacinas, né, para estar atendendo esse público. A caderneta, ela pode ser atualizada a qualquer momento, né? Então, em virtude, por mais que os pais tenham deixado alguma vacina em atraso, ela pode estar sendo retomada a qualquer momento. Então, ela pode procurar a unidade básica de saúde mais próxima, né, da sua residência, procurar o profissional de saúde responsável pela sala de vacinas, né, para estar mantendo essa atualização da caderneta. E ainda ressaltando, né, que está previsto no Estatuto da Criança e do Adolescente que a vacinação é de responsabilidade dos pais e é um direito da criança. Então os pais precisam levar as crianças para se vacinarem. Acredito que nós, enquanto futuros enfermeiros, né, e enfermeiras, a gente precisa ressaltar da importância da vacinação, dos benefícios, né, que a vacinação tem, que os pais precisam levar seus filhos vacinar, precisam atualizar a caderneta, que a caderneta é um documento de identidade da criança, então ela precisa ser atualizada, e pensar, né, que muitas dessas doenças, né, que a gente já erradicou estão voltando, então para a gente tentar prevenir que essas doenças voltem, a gente precisa vacinar. Algumas fontes de informação, né, então a gente tem que sempre preferir utilizar sites, principalmente do Ministério da Saúde. Então o Ministério da Saúde, então, é um site que a gente tem recomendado hoje quando a gente pensa, né, na questão de saúde de maneira geral. Então, a Organização Mundial da Saúde, também a Organização Pan-Americana. Então, essas são fontes confiáveis e fidedignas para a gente estar coletando informações, não necessariamente quando a gente fala em vacina, mas de maneira geral na questão saúde. De que lado você está? Dos vencedores ou dos perdedores? Mas quem disse que devemos estar em um desses lados? Chegou a hora de derrubar essa lógica. Enxergar mais as pessoas por trás dos números. Aqui, trabalhamos para que todo mundo prospere e vença. Unicred, é assim que vamos transformar o futuro. Uma conversa pode transformar uma vida. Por isso, compartilhe conosco aquilo que você não divide com mais ninguém. O CVV está com um número novo. Ligue 188. A ligação é gratuita de qualquer localidade do estado. Atendimento 24 horas. Disque 188 e converse com um de nossos voluntários. CVV, Centro de Valorização da Vida. A linha que faz você seguir em frente. Está de volta o Unimed Card, o cartão que abre as portas da Unimed para você. Novo Unimed Card, voltou melhor ainda. Com ele, você tem acesso à rede de serviços da Unimed Santa Maria e muitos outros benefícios. Olha o que eu fiz pra gente! Novo Unimed Card abre as portas da Unimed para você e para a sua família. Novo vestibular contínuo FISMA. Ensino superior no seu tempo. Inscrições em fisma.com.br/vestibular. FISMA, viva aqui a sua melhor escolha. E estamos de volta com o nosso programa Saúde e Qualidade de Vida, e a gente vai continuar batendo papo com a Renata, ela que é assessora de comunicação da Aapecan aqui de Santa Maria, porque afinal de contas estamos no mês do Novembro Azul, né, que é o tratamento principalmente do câncer de próstata, que é levado mais em consideração aí essa saúde do homem, que deve ser cuidado, claro, sempre, como da mulher, como de todos, mas principalmente, né, uns cuidados especiais que acontecem, né, nesse mês de novembro. Renata, a gente estava conversando sobre as atividades, né, da Aapecan. E vai acontecer um torneio de futsal masculino também. Isso. Realizado por vocês agora nesse mês. Isso, a gente está com as inscrições abertas agora para a Taça Novembro Azul de Futsal Masculino, que é um evento que já é tradicional, a gente está na nossa terceira edição. Então, a gente sempre faz o do Outubro Rosa para as meninas e o do Novembro Azul para os meninos. Foi feito agora para as meninas. Isso, foi feito. Vai ser no dia 24 de novembro, a partir das 8 horas, no Ginásio do Oreco. Então, para as equipes que quiserem se inscrever, né, ainda dá tempo. Então, o valor da inscrição é R$ 120 por equipe. Mais 1 quilo de alimento não perecível por participante. E como a gente aceita até 12 atletas por time, né, fica tranquilo, né, paga, cada um paga R$ 10, dá para montar o seu time e representar lá o pessoal do Novembro Azul. E a participação, as equipes, os times, Renata, pode vir de fora, é adulto, como é que Sim. funciona? Então, a gente aceita atletas a partir ali dos 15 anos, né? Menores de idade a gente pede a questão da autorização do responsável, mas conversando, né, com o técnico do time a gente pode fechar isso. Eu posso deixar o contato do e-mail para o pessoal que quiser se inscrever, é comunicacãoaapecan@gmail.com. Se inscreve então, por lá. Isso, ou pode buscar ali nosso Facebook, né, que daí também a gente está aceitando as inscrições por lá e pode mandar o regulamento completo, a ficha de inscrição para oficializar a inscrição. E como é que vai funcionar esse torneio, Renata? Então, o torneio vai ser no próximo domingo, né, no dia 24. A gente sempre faz, a gente conta com o auxílio de voluntários também, né, então vamos ter árbitros, o pessoal que trabalha, principalmente ali o pessoal da UFSM, sabe, se engaja muito para participar do torneio, né? Até então, para eles é importante também, Sim, né? Uma forma de dentro da própria faculdade, poder fazer essas atividades, Sim, né? Sim, com certeza. E ajudar vocês principalmente. E daí, esse ano, a gente está com uma premiação bem legal, né? Que a gente conseguiu alguns parceiros. Então, o primeiro lugar vai ganhar uma pizza da Plaza Pizzaria, alguns brindes do Garupa, que é o aplicativo de transporte, e uma semana de treinos experimentais na Cross Life. Ai, que legal! Então os prêmios estão bem bons. Todos os atletas podem fazer. Isso, todos os atletas do primeiro lugar. Então, e além, né, do troféu e da medalha, né? Então tá bem legal a premiação, vale a pena, né, juntar uns amigos, né, para irem passar esse dia com nós e também ajudando a instituição. Eu acho que isso é o mais importante, né, Renata? Eu acho que é a forma até da população, né, poder colaborar de alguma certa maneira por todo esse trabalho que vocês fazem, né? Esse é o feedback necessário, principalmente. Como é que vocês estão vendo isso? Como é que a comunidade abraça vocês também, Renata? Então, nós sobrevivemos, assim, por conta da comunidade, né? Então, a gente recebe doações mensais ou, às vezes, esporádicas, pessoas que doam alimentos, doam roupas para o nosso brechó. Então, tudo ajuda é bem-vinda, né? A gente sempre diz isso porque o pessoal, ele se engaja muito com a nossa causa. E a gente tem observado muito que, às vezes, a pessoa é contribuinte, assim, por 10 anos da instituição e aquilo já é, assim, muito fixo para ela, né? Como se fosse algo bem mensal, assim, uma conta fixa, né? Então, e às vezes é um valor muito simples, assim, de 15, 20 reais, que está ajudando muitas pessoas, né? Então, a gente está crescendo cada vez mais no estado, né? Isso é tão importante porque é somente com a ajuda da comunidade, né? Então, às vezes a gente faz essas ações em palestras, enfim, e vem o pessoal e nos fala: ah, eu já sou contribuinte da Aapecan há tantos anos. E é bem interessante, assim, de ver que realmente tem essa ligação com as pessoas, né? Fora esse atendimento, né, claro, que vocês fazem com os pacientes, Renata, tu falaste dessas palestras que também vocês dão. São empresas, universidades, enfim, que procuram a Aapecan para falar sobre determinados assuntos. Como é que as pessoas também interessadas nisso, em dizer, ah, eu quero entender um pouquinho mais, né, quero falar sobre assunto X, assunto Y, como é que o pessoal pode contatar vocês para a realização dessas palestras? Sim. A gente pode estar passando o telefone de contato, né, para quem tiver interesse. Claro. Então, o que a gente pede nessas palestras? Elas são totalmente gratuitas, mas a gente sempre pede que a empresa mobilize os seus funcionários, né, para doação de alimento. Então, podem entrar em contato pelo 55 30 25 9400, e conversar ali pessoalmente, pedir para falar ou com o setor da psicologia ou da comunicação, que a gente vai estar vendo o melhor horário ali para estar realizando essas palestras. Então, elas acontecem agora durante o mês de novembro, mais intensas, mas elas também acontecem o ano inteiro. Então, quem quiser nos procurar em outra época do ano, a gente também está disponível. E como é que é a mobilização para vocês, principalmente, Renata, quando tem esses meses, né? Por exemplo, o Outubro Rosa, o Novembro Azul. Como é que vocês viabilizam as atividades, os atendimentos, né? Todo o processo do funcionamento da Aapecan para esses meses ou datas específicas que tem? Então, a gente tenta se organizar ao máximo para realizar essas atividades em alguns horários que não vai haver o atendimento, né? É mais complicado para as assistentes sociais porque elas estão ali o tempo todo, né? Então, as pessoas podem estar vindo na manhã toda, né? Das 8 ao meio-dia, esses atendimentos acontecem. Então, a gente evita de marcar algumas palestras para elas, né? De manhã, para elas estarem disponíveis para atender. Mas, assim, foi muito positivo agora o outubro. A gente teve uma procura muito grande de secretarias de saúde, empresas que procuraram a gente, alguns locais que compraram várias camisetas para os funcionários, sabe? Então, foi muito, muito importante de ver, assim, que as pessoas estão realmente se engajando na causa, né? Tanto que a gente fez um pedido de camisetas do Outubro Rosa e depois nós tivemos que fazer mais 4, porque vendeu muito, assim, das pessoas fazendo pedidos grandes, assim, até o pessoal ali da Casa de Saúde. Quem for ali na Casa de Saúde vai ver que tá todo mundo de Aapecan. E essa camiseta que tu veio também hoje, Renata, que deu pra ver que é Outubro Rosa mais Novembro Azul, nós abraçamos a vida. Também está disponível lá se o pessoal quiser adquirir a camiseta? Essa camiseta está à venda lá na Aapecan, que fica na Avenida Borges de Medeiros, 1897, no valor de R$25. Então, para quem quiser estar adquirindo também, dá para dar uma ligadinha antes para a gente já deixar reservado, né? Que daí é tranquilo. Até em questão das doações da ajuda da comunidade, Renata, o pessoal pode ajudar com doações de alimentos, roupas e até mesmo, como tu disse, né, muitas atividades realizadas lá, como oficinas, elas são voluntariados, né, de voluntários. para vocês também é importante alguém lá dizer, olha, eu quero ajudar, ou sei lá, eu tenho um dom, sei fazer alguma coisa, eu gostaria de oferecer isso para vocês. Sim. Também existe isso, o pessoal pode entrar em contato com vocês também. Com certeza. Às vezes as pessoas nos procuram, assim, músicos que querem fazer uma tarde tocando músicas no grupo. A gente super aceita, assim, porque é um momento de descontração muito importante para eles. Então a gente tem algumas parcerias, assim, com músicos da cidade também que participam muito ativamente das nossas festas, seja uma festa junina ou seja uma comemoração de Dia das Mães. E agora a gente está muito focado também na questão do Natal, né? Então todos já estão também com essas atividades do Natal. Então todos esses alimentos que a gente está arrecadando no outubro, no novembro, vão ser usados na confecção das cestas de Natal que a gente entrega para os usuários. Então, vão ser, só em Santa Maria, vão ser 150 cestas. Nossa. Então, quem quiser estar ajudando também com algum item da cesta, né? Às vezes uma coisa básica que a gente vai estar dando ali, uma lentilha, um arroz, leite condensado, creme de leite, para que a gente possa proporcionar para essas pessoas a oportunidade de terem uma ceia de Natal completa, né? Isso é legal também de falar. Não, com certeza. E principalmente, né, Renata, a maneira que vocês fazem isso, que vocês tratam, né, os pacientes. Porque, na verdade, claro, é um auxílio que vocês estão dando, mas, na verdade, de mostrar para eles o quanto eles são importantes, né? Uhum. É um trabalho em conjunto, vocês trabalham também com as famílias dos pacientes de vocês, vocês têm esse contato diário também. Os familiares, eles também podem participar dos grupos, né, dos grupos de apoio. E a gente percebe também que muitas vezes o familiar chega tão abalado quanto o usuário, às vezes até mais. Então, é feito um trabalho também de apoio para o familiar, conversas, enfim. É importante também que eles estejam fortes para estar dando força para outra pessoa, né? E vocês conseguem, Renata, como são 14 unidades de atendimento, né? Vocês trabalham em conjunto, às vezes vocês fazem ações em conjuntos, conseguem se reunir também para conversar, para tentar fazer algo diferente entre todas as unidades? Sim. Nós temos as nossas reuniões gerais, né, que a gente chama, e que é o momento que a gente tem o contato com outras realidades, né? Porque às vezes a região de Santa Maria é muito diferente lá para cima, né? A maneira como o câncer é lidado a cultura, né, Renata, é diferente. Com certeza. Então agora, para o ano que vem, nós já estamos planejando o seminário de 15 anos da Aapecan, que vai ser em Caxias do Sul. Então vai ser um evento que vai ser organizado por todas as unidades da instituição, que mais pra frente a gente vai estar com os maiores detalhes para convidar o pessoal que quiser participar. Pois é, 15 anos, uma data muito importante. Então vocês também já estão pensando com carinho para fazer algo diferente do ano que vem para comemorar esses 15 anos da Aapecan. Sim, com certeza. Porque a intenção é de que esse trabalho continue por 15, 20, 25, 30 anos, né? Porque é um trabalho que é muito forte, né? A Aapecan, a gente percebe que já tem um nome muito visível pelas pessoas. Então, a cada dia mais a gente quer estar fortalecendo para a gente estar podendo atender muito mais do que a gente atende hoje em dia, né? Porque a gente sabe que demanda, infelizmente, existe. Então, às vezes, a gente pode estar divulgando aqui para vocês o nosso trabalho, mas a pessoa lá do interior de uma cidade muito pequena pode ainda não ter tido acesso e estar precisando da nossa ajuda. E às vezes ela não sabe que a gente existe. Então essa é a intenção, né? Existe isso em algum momento, por exemplo, a gente estava precisando, mas a gente não sabia que tinha Aapecan aqui, a gente não sabia que podia ter esse atendimento. Como é que vocês fazem também para chegar a essas pessoas de alguma forma de mais difícil acesso? Sim. A gente realiza muito esse contato com as secretarias de saúde. Né? Das cidades. Das cidades do interior mesmo. Então a gente faz essas visitas, conversa com a secretaria para que eles possam estar encaminhando essas pessoas quando eles veem o caso, né? Mas é muito comum ainda de pessoas que chegam depois de um mês pagando hotel em Santa Maria e só descobriram depois porque outra pessoa falou para ela. E a gente percebe também que a nossa divulgação é muito... também pelos nossos usuários. Com certeza. Então as pessoas que experimentaram ficar na casa de apoio saem falando bem da casa e isso, né, acaba se expandindo a informação e é muito importante para nós, né, que daí a gente está conseguindo atender mais pessoas. Vocês atendem o ano todo, Renata? Todo ano? Sim, a gente atende todo ano, exceto as últimas 2 semanas ali de Natal e Ano Novo, que tem um período de recesso. Mas daí durante o mês de janeiro, ali já volta 3 de janeiro, já volta aí até metade de dezembro. Que bacana, a gente tá aí uma grande ação que vocês realizam aqui na cidade, essa forma de suporte, né? Às vezes, como tu falaste, né, Renata, às vezes não é nem só o paciente, o usuário, mas a família toda, sim, né, que necessita dessa ajuda, que necessita de alguma forma de saber que é amparado por algo ou por alguém. Sim, e esse trabalho de vocês é muito importante, principalmente devido a isso, né? E a gente percebe também que às vezes ocorre da pessoa que está doente ser o chefe da família, né? A pessoa que trabalhava e que se viu num momento e que teve que parar de trabalhar. Então, como é que fica a situação financeira dessa família? Como é que eles, né, vão conseguir se reerguer, né? Então, entra todo o trabalho da Aapecan para fazer esse suporte também. A gente trabalha muito com a questão da geração de renda. Então, nós temos oficinas de artesanato, para que eles aprendam a fazer algo novo e quem sabe depois, né, levarem isso para fora, né? Nossos próximos projetos também, a gente pretende expandir a nossa cozinha para começar a fazer uma oficina de culinária, de outra, e a gente também está aberto várias a ideias, né? Verdade. Renata, nosso tempo já passou voando. Queria deixar aqui o convite para que todos vocês que estão nos acompanhando em casa vão conhecer esse trabalho da Aapecan, né? Conhecer um pouquinho todas as ações que eles realizam aqui em Santa Maria, em outras cidades, esse apoio, saber que vocês têm alguém para quem contar, com quem contar, que é muito importante. Mas, Renata, principalmente queria mais uma vez que tu fizesse o convite para os nossos telespectadores desse torneio, então, né? A próxima atividade que vai acontecer dia 24. Então, as inscrições da Taça Novembro Azul de Futsal Masculino. Quem tiver interesse, né, pode entrar em contato pelo telefone 55 30 25 9400 ou nos procurar na página do Facebook, que é a Aapecan Santa Maria, ou entrar em contato pelo e-mail, que é comunicação, aapcansm@gmail.com. Que maravilhoso. Renata, obrigada, é um prazer imenso te ter aqui no nosso programa. Obrigada. Sempre muito bom a gente falar dessas ações, atividades que é pro bem da comunidade, principalmente. Um ótimo trabalho para vocês, que venha mais ações e mais coisas boas vindo aí para Aapecan. Nós que agradecemos e fica o convite, né, para quem quiser conhecer a nossa instituição, visitar a nossa casa. Estamos sempre de portas abertas. Maravilhoso. Gente, tá aí o nosso programa Saúde e Qualidade de Vida para vocês. Obrigada pela companhia, um bate-papo muito legal. Lembrando sempre que você pode nos acompanhar pelas nossas redes sociais e na próxima semana tem muito mais qualidade de vida para vocês. Tchau!